Estamos de volta com o Sabatina, com mais um candidato do município de Iranduba, candidato a prefeito do município de Iranduba. Desta vez, Alain Cruz, do Partido Progressista, já está aqui conosco. Seja muito bem-vindo. Já vou lhe explicando que o senhor tem 10 minutos para responder as perguntas. E enquanto nós estivermos falando, fazendo as perguntas, os seus minutos vão estar congelados. Eles são especialmente para o senhor fazer, colocar as suas respostas, tá bom? Então, eu já vou começar fazendo uma primeira pergunta sobre infraestrutura urbana, especialmente em áreas mais vulneráveis. Quais são suas propostas para melhoria nesse quesito? Iranduba tem passado por um tempo muito difícil. Iranduba era conhecido como uma cidade hortifruti granjeiro para trazer alimento para a capital. E esses alimentos eram trazidos pelos nossos produtores. Hoje, Iranduba está totalmente abandonado, esquecido, principalmente os ramais, onde se escoa a produção, nossos ramais estão esquecidos. Eu quero dizer que no plano de governo nosso, nós vamos recuperar essas vias, vamos transformar o nosso município novamente numa cidade produtiva, com geração de emprego e renda para todos os nossos produtores. Agora a gente vai falar, já que o senhor tocou em ramais, interior tem sempre a questão do asfalto. É um problema que qualquer prefeito enfrenta e a reclamação é sempre em cima da qualidade do asfalto e de pavimentar sempre ruas e melhorar o escoamento da produção. O interior precisa de vias de locomoção. Iranduba está muito perto de Manaus, tem essa estreita ligação, principalmente com produtores, setor primário e com quem trabalha principalmente nessas áreas. Como é que o senhor pretende melhorar a questão do asfaltamento, tanto na cidade quanto nas regiões próximas do município de Iranduba? Iranduba é uma das cidades que mais cresce no estado do Amazonas. Isso é visível, né? É possível se ver que a nossa cidade tem crescido e tem vindo pessoas de todos os cantos. Temos N loteamentos dentro da cidade. E essa problemática ela é muito grande porque as pessoas estão indo para as comunidades, nos ramais. E esse acesso, não só na área urbana como rural, está muito difícil. Nós temos um grande exemplo do nosso querido Cacau Pereira, um completo abandono, um principal distrito de Iranduba e o primeiro depois da ponte. E um completo abandono, começou uma infraestrutura agora, mas está muito atrasado isso devido até ao esquecimento que o próprio município passou e tem passado. Eu creio que no nosso governo nós vamos focar muito dentro do distrito de Cacau Pereira, transformar aquela comunidade, aquele distrito, numa cidade realmente muito produtiva, uma comunidade que realmente venha a desenvolver todo o potencial, porque até a economia em si está esquecida. Agora, candidato, a gente está falando de infraestrutura, que está muito ligado ali a saneamento básico e a saúde também, né? Porque uma coisa está ligada à outra ali. Então, a gente quer saber quais são as suas propostas com relação ao atendimento básico de saúde, de qualidade. O que o senhor pretende fazer para melhorar essa questão em Iranduba? Olha só, uma coisa, como falou, ligação entre infraestrutura e saúde, um dos problemas gritante dentro do município de Iranduba é o abastecimento de água. Nós somos o único município do estado banhado por dois maiores rios, Rio Negro e Solimões. E a nossa cidade não tem um abastecimento. O que causa isso? No Cacau Pereira temos problemas diretos com problemas de saúde devido à qualidade da água, do abastecimento de água. E isso causa um problema sério na saúde. Hoje, as duas UBS que tem no Cacau Pereira, as duas estão em reforma há mais de ano. Um atendimento precário. Eu digo que Cacau Pereira é atendido hoje pelo Joventina, que é aqui na Compensa. Pela essa proximidade, a população foge para cá porque a saúde no Iranduba está na UTI. E aí nós vamos agora tocar num outro tema, que é a educação básica, educação municipal, onde inicia o processo de formação escolar da criança, do adolescente. Quais são as melhorias que o senhor pretende fazer também no ensino público municipal? Aí envolve estrutura, envolve professores, envolve qualidade de ensino e que não atinja só Iranduba, o senhor falou de Cacau Pereira, mas também a zona rural, distritos onde o município assiste à educação básica. Iranduba, a rede estadual, a rede municipal, ela está complicada, até porque eu digo, como eu disse que o crescimento de Iranduba é uma vertente muito grande. Hoje Iranduba tem uma população de 64 mil, segundo 65 mil ali, segundo o IBGE, um crescimento vertente muito grande. E acreditamos nós que moramos lá, que esse crescimento é muito maior. Chega
praticamente a 80 mil habitantes. Sendo que é uma população flutuante. Uma hora está aqui, outra hora está aqui na capital, outra está na própria cidade. E essa educação, eu vejo assim, nós precisamos construir escola, gente. Com urgência até nas comunidades, porque as comunidades estão esquecidas e hoje existe um transporte precário, um transporte escolar, que não atende às necessidades. Muitos dos ônibus não entram nas comunidades e os alunos ficam à mercê, principalmente na época de chuva, à mercê de não ir para a aula, porque não há trânsito, não tem como sair. Não tem como sair da comunidade e as crianças não são atendidas. E fora as crianças atípicas, que é um problema sério, nós temos um problema sério. São identificadas essas crianças atípicas, nós não temos um neuropediatra para laudar, para tirar laudo para essas crianças. O município continua nessa parado, estagnado e nada avança. Nós passamos praticamente aí 4 anos sem uma obra, sem construir uma UBS, sem construir uma escola, sem construir uma creche, sem construir nada, nada. Foi só reformas, tinta e massa. Não passamos de nada mais do que isso durante 4 anos, onde um dos municípios que mais cresce no estado do Amazonas. Agora, candidato, você está falando de educação, e aí eu lembro muito da questão do combate à criminalidade, porque a educação ela serve para isso também. E a gente sabe que, infelizmente, a criminalidade em Iranduba tem aumentado, muito, especialmente entre os jovens. Quais são as suas medidas para melhorar a segurança pública e reduzir essa criminalidade? Nós temos um problema sério. Infelizmente, passamos um período, agora até que deu uma acalmada, mas passamos um período muito complicado dentro de Iranduba, uma das cidades mais violentas, né, no estado. E, graças a Deus, a gente deu uma acalmada. Agradeço até o policiamento que deu uma amenizada. Mas isso é em consequência de políticas públicas, ausência de políticas públicas. Hoje o nosso jovem não tem oportunidade para nada no município. Nós não geramos oportunidade, não geramos uma qualidade de vida, não qualificamos nosso povo para que ele possa exercer profissionalmente uma profissão na frente. Nosso povo não tem oportunidade. Hoje nós somos conhecidos como uma cidade dormitório. Nosso povo trabalha na capital e vai dormir dentro da sede. E sendo que isso é ruim para o nosso município. Então, nós precisamos qualificar nossa mão de obra e ser atrativo para os empreendedores virem. Até convido, quem quer empreender, 2025 é um bom ano para se empreender no Iranduba. Pois é, o senhor tocou justamente na questão da locomoção. Por essa proximidade que Iranduba tem com Manaus, é comum que o irandubense estude aqui, trabalhe aqui, retorne para lá. Muita também tem gente de Manaus que empreende Iranduba, tem, sim, negócio em Iranduba. E tem a questão do transporte. A ponte melhorou muito, sim, essa conexão, mas há ainda reclamações, principalmente de subsídios do transporte e algo parecido. Como é que o senhor pretende melhorar, principalmente, o transporte público? E aí a gente pode falar em zona rural, onde é mais difícil ainda o acesso. Vou tratar isso como mobilidade urbana dentro do município, porque quando eu falo do Cacau Pereira, acho que tudo começa ali no Cacau Pereira. É o nosso principal distrito e a entrada do município. Quando nós tiramos a balsa daquele ponto, nós praticamente esquecemos que Cacau Pereira existe, tudo passa por fora e nada passa dentro do Cacau. Cacau Pereira perdeu a sua identidade econômica, então Cacau virou um distrito praticamente esquecido, que ninguém visita, a não ser pessoas que conheçam realmente o Cacau Pereira. Hoje, qual é a nossa principal foco? Vamos trabalhar, a partir do ano que vem, na construção de uma rodoviária, para que seja em ponto de integração do ônibus da capital com o interior, através de uma parceria, para que isso traga movimento econômico dentro do Cacau Pereira. E tem uma linha expressa do Cacau até o Ariaú, até a última comunidade, na linha principal, na Manuel Urbano. Com isso, nós iremos fazer ônibus intermediários nas comunidades, atendendo toda a via principal, onde nós teremos o transporte público passando e trazendo essa população para vir para a capital ou para ir direto para a sede e para outras comunidades ali no entorno. Agora, candidato, é claro que a população ela é essencial na gestão, né? Então, como é que o senhor pretende envolver os moradores do município no processo de tomada de decisões e na definição das prioridades para o desenvolvimento de Iranduba? Eu sempre converso com o nosso povo e tenho levado isso a toda a nossa população. Eu sou morador de Iranduba há quase 40 anos. Então conheço todo o processo político, apesar de muito criança ainda, mas conheci todos os prefeitos de Iranduba. Então eu conheço todo esse processo e eu vejo assim que
nada mais justo que você ter um governo popular. Um governo que envolva a população. Um governo que consiga conversar com o povo e ouça o povo. E que o governo que tenha palavra. Política tem que ter palavra. Se não tiver palavra, não tem como ser político. Então, será uma participação popular. O nosso governo será voltado principalmente para ouvir o nosso povo e direcionar para a gente resolver os problemas. Candidato, o senhor tocou no Ariaú e não tem como não voltar no tempo. Tivemos aqui um dos maiores turismos, ecoturismo, né? Hotel de Selva. Iranduba tem uma região estratégica, uma localização que permite o turismo avançar e permite investimentos importantes também em outras áreas. Por essa localização, como é que o senhor pretende trazer essas parcerias, principalmente com a iniciativa privada, para dentro do distrito ali de Cacau Pereira, Iranduba, e daquela região que já vai ali se aproximando quase perto, por exemplo, de Manacapuru? Como é que o senhor pretende fazer isso? A nossa extremidade é com Manacapuru. Hoje eu vejo assim, nosso município tem o privilégio que muitas pessoas ainda não conhecem. Nós temos um potencial turístico muito maravilhoso. O que falta é políticas públicas, tem uma secretaria operante mesmo dentro do turismo. Não só turismo, mas quando envolve turismo, envolve cultura, todo um carro-chefe que poderia mudar a história do nosso povo. O nosso povo passa por dificuldade, o desemprego é horrível, não tem, o povo está chegando, mas não tem emprego. Eu me lembro que a época que a ponte foi inaugurada, se conhecia o Iranduba como Eldorado, né? Uma coisa que mas não avançou da forma que deveria ter avançado. E nós temos um potencial turístico que nós iremos explorar muito. Precisamos ter apoio. E os empresários, gente, vocês precisam conhecer o potencial que tem a nossa cidade. Empreendedores, venham, nós seremos atrativos para vocês. Queremos trabalhar em parceria com vocês, com os empreendedores, tanto os locais, que nós já temos os nossos locais, e com aqueles que querem vir, sejam muito bem-vindos. Nós não temos problema nenhum, nós queremos fazer o município crescer e fazer o Iranduba pensar num futuro bem melhor do que está hoje. Perfeito. Candidato, estamos há um pouco menos de 2 minutos. Vou lhe fazer mais uma pergunta e o senhor vai poder já estender para as suas considerações finais, sim, tá, sim, ok? Sim. E a pergunta é sobre transparência, que é uma demanda crescente da população. Como a sua gestão garante que as informações sobre os gastos e investimentos públicos vão estar acessíveis a todos? Uma das principais preocupações nossas, que até falando um pouquinho até da minha formação, eu sou engenheiro, eu sou pós-graduado em gestão pública. Eu vejo assim, que um dos principais carro-chefe de uma gestão é você ser transparente com recurso público. Hoje, o nosso povo não acredita mais na questão política. Você, para fazer uma reunião hoje, você tem dificuldade porque o povo não quer participar. Não é por causa de A, ou B ou C, mas porque não acredita na questão política por causa dessa transparência. Nós precisamos mudar essa história. O portal da transparência de Iranduba, ela realmente vai funcionar. Nós vamos mostrar aonde está sendo gasto o nosso dinheiro, aonde está sendo gasto o dinheiro público. E com que responsabilidade? Quando eu falo de um governo participativo, um governo que vai precisar da participação popular, vocês vão estar fazendo conselhos para participar conosco dessa administração. Iranduba precisa de uma transparência aonde chegue o recurso público, aonde mais se precisa. Eu não posso deixar, nesse momento, de falar com cada um de vocês que estão em Iranduba. Nosso município precisa de cada um de nós. Iranduba é a minha casa, Iranduba é a tua casa. Nós precisamos cuidar da nossa casa. Nossa casa está sendo mal cuidada. E esse é o momento. E o momento vai ser no dia 6 de outubro. O momento de a gente dar um giro nessa chave e rodar essa chave para que a gente possa ter um governo da nossa casa e que tenha compromisso. E eu tenho um compromisso com cada um de vocês. Por isso eu peço, cada um de vocês, eu peço o voto é para o 11, mudar a nossa história. Eu estou preparado para governar o Iranduba nesse tempo. Candidato, tem aí alguns segundinhos, na verdade. Obrigado a cada um de vocês dois, obrigado por nos receber aqui. Agora sim, seu tempo acabou. Muito obrigada pelas suas respostas, pela sua disponibilidade também. O senhor pode aguardar um pouquinho que a gente vai só encerrar aqui nossa rodada de entrevistas, né, professor Davidson? Muito obrigada. Obrigado, também pela sua companhia e pela sua companhia também. E a gente quer deixar claro aqui que o candidato João Maciel, do Partido Socialismo e Liberdade, e o José Augusto Ferraz, do União Brasil, também foram convidados para a rodada de entrevistas, mas não conseguiram comparecer por
falta de disponibilidade na agenda. Amanhã daremos sequência à rodada de entrevistas com os candidatos a prefeito, mais do Rio Preto da Eva. Agora você fica com a programação do SBT.